já não está ninguém dentro do estúdio, pois não? É pá, eu acho que não vejo lá ninguém. Não vejo lá ninguém. Mas tirar para ver o café. Não pá, não pá. Então, olha, são os filhos dos canais, não vejam, vejam o nosso, que é mais visto, nem o outro. Não, vejam o nosso. Tchau!